Bora aprender a fazer o nosso pré-treino super fácil, com vários benefícios e o melhor, sem gastar muito? Então vem comigo! Lavei meu rosto nas águas sagradas da pia. Eu já tô pronto pra matar meu leão do dia. Deus abençoe nós e a nossa correria. Hoje eu levantei da cama, tomei meu café, dei um beijo nas crianças, eu coisei com a mulher. Tudo isso foi de graça, irmão. As coisas boas são de graça, irmão.